Olha só a elegância. É presente Barretts. A partir de quanto, Valberto? R$14,99. Um presentinho da moda. Gente, olha o acabamento desse tricô por R$14,99. Só quem fabrica realmente pode ter um tricô, um presente, um presentinho de moda a partir de R$14,99. E que você combina com a calça também com preços incríveis. Agora, tem conjuntos lindos a partir de quanto? Olha, conjunto, as duas peças, gente, a partir de R$59,99. Venha pra cá que você vai encontrar moda a preço de fábrica. E tem muito mais para você conferir nos principais shoppings. Olha só, o presente da moda tá aqui, é Barretts.